Aqui é o Maxi, galera. É um. Isso aqui é tipo, serve o seguinte: você vende seus próprios itens, entendeu? Você tá com a arma pra vender, você coloca aí pra vender e coloca o preço que você quiser. Se aparecer alguém pra comprar, o dinheiro vai pra tua conta. Se não, fica aí mofando, entendeu? Eu botei alguns itens aqui pra vender, vou ver se eu consigo vender, né? Tem coisa cara pra cacete. Mas é mais ou menos assim que funciona. Vou ver agora a questão de flag aqui, como é que funciona. Então, galera, aqui não tem como você vender, comprar bandeira, entendeu? Já vi de cara aqui. Você só tem como atualizar seu território e pagar um imposto, criar família, só coisa simples, entendeu? Aqui, ó, eu posso atualizar meu território para 30 metros. Ele vai até o level 10, não sei qual é o máximo. Eu não posso atualizar como eu não tenho terreno ainda, né? Não tem como eu atualizar. Então é o seguinte, eu vou ter que ir atrás da flag pra montar meu primeiro território. Eu acho que tem que ter uma blueprint e os itens da flag pra poder montar o acampamento. Montar minha casinha pra guardar meus itens. Porque eu perco muita coisa quando eu morro, entendeu? Tem muita coisa boa aqui que se eu não vier vender, eu perco. E aqui, cara, morreu uma constante. Não tem essa de dar uma de super-homem aqui, de passar 2, 3 meses vivo, não, que você não consegue, não. Eu tô com um problema sério de comida. Eu marquei aqui a base militar de Gvozno. Mas antes eu vou lá em Gvozno ver se eu pego comida pra tentar explorar a base aqui. Vender, guardar o dinheiro. Já tô com a grana boa lá na conta. Vender, juntar dinheiro e correr atrás dos itens da flag. Só a base é aqui nessa estrada. Se eu seguir a estrada, depois dessa curva aqui, aquela ladeira, ó, eu tô nela. Tem zumbi ali, ou é por minha causa, ou é por causa de player. Olha só, minha comida tá indo pro brejo. Eu tô achando que tem player ali atrás. Não é uma pena eu não ter como parar ali pra tretar com eles agora, porque minha comida tá no zero, cara. Falando. Se tivesse alguma coisa para comer aqui, eu ia lá, mas não tem. O zumbi entrega muito. Fósforo, aí sim. E tá lotado. O que é que eu tenho de água aqui? Uma garrafa, um cantil. Isso. Só dá pra viver, né, com isso aí. Vamos fazer uma fogueira. Vamos cozinhar tudo que eu tenho aqui. Vamos começar aqui. Agora vamos ver aqui quais são os itens que eu preciso para craftar minha bandeira. Aqui. Ó, tem que ter uma blueprint do terreno. 8 barras de metal, tem que ter 6 piece of fabric, eu tenho uma. Duct tape tem que ter duas, eu tenho uma. Caixa de prego, eu não tenho nenhuma. As ferramentas são o full box, martelo, uma serra e uma trena. Tá pau. É, não é tão difícil assim não. O item que você encontra fácil. Eu acho que o mais complicado é esse blueprint. O blueprint é o seguinte: você acha tipo um livro com o nome Old Documents, aí você tem que pegar ele e usar. Ele vai revelar para você se ele é uma planta de uma casa, de um terreno, de um motor, entendeu? Então,
Isso aí que você vai ter que achar. Aí o resultado é um território Fly Kit. Beleza. Vou pegar os itens aqui na base e vou atrás disso aí. Aqui pode ter camper lá na floresta, tem que ter muito cuidado. É só ficar atento ao som dos zumbis. Então, depois que eu pegar os itens, eu vou escolher um lugar bem legal, um lugar secreto. Vocês não vão saber qual é. Eu tenho que vender... Pegar os itens aqui dessa base, vender... Guardar a grana, né? E correr atrás disso. Cara, tem muito camper naquela montanhazinha na minha frente. Eu tenho que ter cuidado. Eu preciso ter um cantinho pra guardar esses itens. Aqui eu poderia ir lá na minha base, deixar isso aqui. E depois... Volta só pra caçar o que eu quero, né? Sem ter risco de perder muita coisa de valor. Droga, cara, tem a bosta de um camper aqui. Que droga. Assim, balota, já tava tendo tiroteio aqui. Rapaz, aquele cara que me matou deve ter tomado, bicho. Tem como não, tava na minha frente. Não pode nem acusar o ping, né? Que o cara tava parado. Vamos ver se eu acho logo uma arma aqui. Opa. Uma AUG, mas essa aqui tem mira fixa. Eu não gosto dessa arma com a mira fixa. Ó, pegou na arma, já perde o... Opa, tem um AK aqui. Ó, já estão atirando de novo. Só tem uma munição. A AUG tá com duas, então eu vou ficar com a AUG e ver se eu acho uma mochila pra pegar a outra. Os caras atiraram dali, ó. Vamos ver no outro galpão aqui o que é que tem. Passa, caceta. Aí não quer ir pro corpo, ó. Pô, cara. Aí ferra, cara. Volta lá pegar pelo menos mais munição que tinha lá na frente. Mochila que é bom nada. Já tô com colete 6 pelo menos. Opa, machado. O cara tirou de uma torre dessa, é isso?
torre que não pode subir, cara. Olha só, fica com essa merda dessa arma, com essa mira. Vou pegar a AK. Vocês viram, né? O sol bateu na mira, acabou tudo. Não vi nada. Ah, lá do outro lado tem arma. Eu vou lá. Da montanha campeirando. Vou lhe buscar a campa dos infernos. Cara, era um M4 com duas munições. Se eu fosse pegar lá, eu ia tomar certeza. Essa é um imprestável, né? Ficar lá em cima camperando. Ah, eu vou buscá-lo, cara. Eu sei onde é que ele tá. Mais ou menos, né? Agora o pior é que só tenho um pente pro AK. Nada de mochila. Se achar só a mochila aqui, eu ia de volta lá no galpão, mas tem não. Vambora. Aquela roupa ia me ajudar muito na camuflagem, cara. Muito. Tem dessas, tem roupa que você não consegue pegar. E essa, cara, eu coloquei os itens dentro dela e não deu pra pegar. E de azul lá pra cima pegar esse maluco vai ser meio tenso. Já tá começando a escurecer. Aqui eu tenho que ir com calma, cara, porque... eu não sei onde ele tá. E se ele tiver de guile, eu posso passar aqui por cima dele e não ver, entendeu? Então é melhor ir com calma, paciência. Só que ele não atirou mais, ele tá por aqui. O cara tá começando a ficar escuro, ó. Nem tá no horário de escurecer ainda, mas tá chovendo. E quando chove aqui, cara, o céu fecha. Se escurecer, galera, eu não vou gravar não, porque fica muito escuro. Quando tá chovendo assim, fica muito escuro. Coloquei no passo tático aqui. Opa, tá aqui na frente. Olha só como escureceu, cara. Em 2 minutos ficou tudo escuro. Achei. You're probably the first person to ever find me there. Fazer um rabo aqui no que ele tem. M320. Cara, eu vou levar 320 porque deve ser cara. Deixa a AK aí. Não cabe na mochila. Vambora. Tá muito escuro, galera. Vou parar a gravação. São o que? 5 horas da tarde, 5 e meia. Daqui a pouco, quando der 7 horas aqui no jogo, vai ficar de um jeito que você não vê de forma alguma, cara. Tá começando a chover. Vou me mandar daqui. Idiota.
Vai camperar agora no inferno.